Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim
toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória
que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem
para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição
e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição
e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição
e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição
e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição
e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição
e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição
e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha autorrejeição
e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição
e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio. Divino Criador, limpa em mim toda e qualquer memória que ainda contribuem para minha auto-rejeição e a transforme no mais puro amor próprio.